Change no fucking blouse up. Bitch, I make it rain, y'all. You did that. They want no thing about you. You still that. Fala galera, aqui quem fala é o Agapes, trazendo mais um vídeo pra vocês. E galera, no vídeo de hoje é a segunda partida, hein, da fase de grupos do campeonato dos youtubers, beleza? Eu joguei nessa partida contra o time do Porto. E é o seguinte, o canal do Porto vai estar na descrição, caso você não conheça, beleza? Confere lá, o canal é muito da hora, então é isso aí, mano. Fique com a partida, valeu, falou! E eles entraram. Vamos no Blue. Nossa, velho, fodeu demais, mano. Vai no Blue. Então foi. Nossa, cara, gantinho. Nossa, cara, eu não acredito. Ih, tu vai me trollar nesse kick-off, né? Eu vou. Ah, fudeu, né, pai? É? Fudeu aqui. Eu vou encher. Boa. Opa. E aí? Cara, eu tô tremendo full aqui, mano. Ih, vai. Cuidado, cuidado. Ih. Que passe. Eu vou. Então vai. Calma, que ele vem. Não. Tu foi? Eu fui. Vai. Cuidado. Tu. Eu vou. Nossa, vai que é tu. Nice, velho. Vamos. Nice, vamos que vamos. Vamos. Caralho, é o Porto, viado. Nossa, olha, eu voei, mano. Você puxa aqui no gol. E coitado, hein. Ih, mano, tu me fudeu, pai. Pegar o bootkin. Pega. Boa, foi mal, chutei. Minha. Foi mal, mano. Vai tu. Tô caindo. Minha. Vai que é tu. Não é minha, tô aqui na área. Tua. Não. Eu tiro, relaxa. Tiro. Nice. Tô sem boost. Vai. Nossa, fodeu muito. Mentira. Relaxa. Porra. Era mim. Ih, fodeu. Calma. Tirei. Fodeu. Deixa comigo. Tira. Opa, foi mal. Vai que é tudo. Calma. Nossa, quase que ele bloqueou. Ah, o cara foi, velho. Ah, fodeu, mano. Bateu no teto. Nossa, boa. Tô sem boost. Tá bem. Ih, cuidado. Tá, calma. Tá sem boost? Tirou. Nice. Tô sem boost ainda. Ih, mano. Tomei um chapéu aqui. Vai que é tu. Boa! É gol? Não, acho que não. Não foi. Vai! Boa! Vai! Gol! Boa! Vamos lá! Vamos que vamos. Cuidado. Tua. Cuidado, kick. Olha o kick. Boa. Fudeu. Eu tiro. Tô na área. Eu não vou chutar aí. Calma. Vai. Nossa, gol. Não. Nice. Tirado. Tá vindo. Cuidado. Vai, tu. Nossa, boa. Chuta. Ah, tava sem boost. Toca pra trás. Não dá. Ih, fodeu.
Tive que dar um toquezinho, vou voltar. Nossa, velho, cara. Não tem como não ir, velho. Ih, cuidado. Nossa! Nossa, boa. Deixa. Deixa. Poxa. Nossa, tô jogando bem, velho. Nossa. Foi 3-0, gente. Não trola nesse kick-off. Relaxa. Eu tenho medo desse teu kick-off lateral, gente. Tua. Nossa, boa. Cuidado. Pode atirar. Tirou. Não. Tocar o padrão agora que eu vi. Nossa, que save, mano. Cuidado, chuta. Boa. Cuidado. Vai em cima. Tô. Vai que dá. Boa. GG, mano. GG. Vou upgrade. Tirar um print. Bom, galera, então essa foi a partida aí contra o Porto, a segunda da fase de grupos do campeonato. E já queria pedir desculpas aí de novo pelo áudio, eu já falei que essas partidas do campeonato foram gravadas em horários diferentes, beleza? Por isso que vai ter esse barulho do teclado, mas eu acho que aí mesmo assim dá pra apreciar o vídeo, né? E bom, sobre a partida, eu e o Richard conseguimos aí fazer uma partida muito melhor do que a primeira que a gente fez com o Tom Gonzaga. A gente conseguiu atacar bem mais, a gente se entrosou muito mais porque a gente deu umas treinadinhas antes. E foi isso, a gente não ficou só se defendendo comparado à última partida, a gente parecia uns cachorrinhos lá só se defendendo, e agora e nessa partida aí a gente conseguiu equilibrar mais, né, atacar bastante e conseguimos fazer 3-0. Então é isso, mano, brigadão aí Porto pela partida, GG, cara, GG time do Porto aí, e brigadão aí Richard pela parceria dessa partida também, mano. E que save aquele no final aí, mano, é nóis. Então é isso, galera, brigadão por ter assistido o vídeo, essa partida, lembrando que sábado vai ter a partida contra o Júnior, beleza? A última da fase de grupos. Então é isso aí, mano. Espero vocês lá. É isso aí. Obrigadão por ter assistido o vídeo até aqui. Aquele abraço. Valeu e eu fui.